gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vou gravar um vídeo de como fazer uma casa de diamante no Minecraft. Só se deixar o like, se inscrever no canal, ative o sininho, então bora lá. Vocês têm que pegar essa porta, essa porta de ferro esqueci o nome, placa de extensão. E você tem que pegar bloco de diamante e pegar esse bloco azul de vidro. Então, bora lá fazer. Primeiro, aqui não, gente. Um lugar legal aqui. Primeiro você tem que botar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vou botar 6 blocos. Aqui também. Aqui não, só bota 2. E aqui bota a porta. Aí pera, tem que quebrar aqui e botar um bloco. Tem que botar para pressão. E agora a gente bota mais 2. Ah não! Mais 2, aí aqui nesse lado 3, aí vai para 4. E aqui 5. Não, pera, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pronto. E agora você bota 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Pronto. E agora vocês quebram o chão. Também quebra. Não precisa quebrar porque tem que botar. Ó, faz assim. Assim. Ó. Assim. Ai, meu Deus. É que é meio difícil nessa setinha, entendeu? Aí eu preciso. Meu Deus, é muito difícil. Faz assim. Agora. Pera aí, gente. Meu Deus, gente, desculpa, tá? É que tá coisando aqui, pera. Desculpa, tá? Por ter fazendo isso, é que eu tava só coisando. Negócio. Tá, gente, agora bora lá. Vocês botam esse aqui, mais blocos. Tem que botar no mesmo tamanho desses blocos aqui, aí pra ficar desse jeito. E agora vocês botam 2 blocos, não, 2 vidros de bloco também. Pera, tá errado. Ah, tá errado. Aqui. Ah, não, gente, não deu não.